Pronto, esta é a Matilde, é uma das nossas mais novinhas da equipa. Ela é distribuidora e é conhecida por ser muito fofinha e certinha. E pronto. Eu desta pessoa é um bocadinho mais de distância, pode ser? Pronto, esta é a invejosa da equipa, a nossa chavalinha. Mas espera aí, trouxeste a justificação dos teus pais? Pronto, esta é a Ju, é uma das nossas centrais e pronto. Vamos à próxima? Dani, Dani! Esta é a Dani, é conhecida por ser a postal da equipa, porque quando ela abre a boca só sai porcaria, não é? Pronto, ela é a nossa ponta e é isso, não é, Dani? É isso. Pronto, será que tenho que falar chinês para perceberes ou pronto? Esta é a Catarina, como podem ver, ela é chinesa porque sorri assim às chinês. Ela é uma das nossas centrais e já vão perceber que nós temos mesmo muitas centrais. E vamos lá. Quem é a próxima? Ritinha! Elas estão muito envergonhadas. Esta é a Ritinha, ela já me acompanha há mesmo muito tempo, desde que nós éramos pequeninas no Leixões. Ela é a nossa faz-tudo, ela tanto faz de livre, tanto faz de atacante, faz de tudo. E se quiserem, ela ainda vos dá uma boleia de moto. Esta é a Mariana, ela é uma das nossas apostas da equipa, é um bocado de luas, tanto faz um pico nos 3 metros como uma morte ir para a rede, por isso, cuidado. Aqui esta é a nossa menina Reis, é uma das nossas pontas da equipa. É melhor terem cuidado com ela, senão ela ainda vos rouba a joelheira. O que é que falta? Ok, vamos aqui, é melhor ter cuidado com esta menina. Eu quero ficar um bocado afastada porque ela é um bocado mal feitio. Estou a brincar. Esta é a Cris, é uma das nossas distribuidoras da equipa. Pode parecer um bocado mazinha ao início, mas é só fogo de vista. Que é errado? Faltam estas. Chega bem. Esta é a nossa mais recente engenheira, a Rita Moreira, é a nossa guarda-redes. Claro que ela tinha de ser diferente, tem de usar uma camisola diferente de todas, porque pronto, ela é uma quebra-corações. Vamos à próxima. Inzinha. Esta é a Inês Nova, é a mais alta da nossa equipa, como podem ver. Ela é a nossa mãezinha, a nossa fisioterapeuta de serviço, adora cuidar de nós, não é, Inês? E é isso. O que é que falta? Vamos lá. Pronto, esta é a Osório, como eu disse, temos mesmo muitas centrais, ela é mais uma delas. Mas espera aí, Osório, estás bem? Precisas de açúcar? Não, está tudo bem, obrigada. Ela costuma ter um bocadinho de quebras de tensões, mas ela é ótima, é uma das nossas centrais. Esta aqui é a nossa mais recente aquisição, tivemos de ir muito longe para a ir buscar, fomos até à margem sul. É a Sara, ela tanto faz de ponta como livro, ela faz tudo. E ela às vezes não percebe o que nós dizemos, porque pronto, é lisboeta e é um bocado difícil. Queria também mandar um beijinho especial para as pessoas que faltam na nossa equipa. A Sofia, a nossa distribuidora. A Centeno, a nossa aposta. A Trindade, um beijinho para ela, a nossa Zona 4. E para a Cris Branco, uma das nossas livres. Beijinho para vocês, meninas. Temos saudades vossas. Agora vem a parte difícil, não é? Olá a todos, eu sou a Débora, sou a capitã destas todas e sou uma das Zonas 4 da nossa equipa. O nosso professor, Paulo Almeida, ele é um homem de poucas palavras, gosta muito de dizer ok. E poucos emojis. mas está a aprender e pronto, estamos nisto, numa luta para ganhar a toda a gente. Não é, prof? É, claro que é. E agora, vamos ao próximo. Professor Mário, chegou a sua vez. Este aqui é o professor Mário, sinceramente estou um bocadinho nervosa por estar aqui à sua beira. É conhecido por ser Instagramer e do Facebook e gosta muito de selfies. É o nosso treinador adjunto, o professor Mário. Olá, boa noite. Pronto, este aqui é o nosso professor Jaime. Como podem ver, ele está-me sempre a pedir o pente porque está sempre muito despenteado. E quem está sempre penteado nos treinos. É um dos nossos treinadores adjuntos e está sempre pronto para gritar connosco no treino físico se não tivermos a cumprir. Não é, professor? Sim. Ai, espera aí. Esqueci-me de apresentar a nossa Carlinha, que também não pôde estar cá hoje. Um beijinho para ela e é mais uma central da nossa equipa. Beijinho, Carla.
E foi esta a apresentação da equipa sénior feminina da Associação Recreativa de Canidelo, mas na vertente de voleibol. Fique atento para saber qual será a próxima equipa a ser apresentada.